Gente, acabei de fazer 26 séries com esse tempo aqui, gente. Que foi o mesmo tempo que eu vi no tempo. E quantos você fez, gente? 9. Eu fiz 26. Tô forte. Não, é porque eu tô pesado, né, velho? Não. Aí fica difícil puxar. Caraca, mas eu nunca pensei que eu ia conseguir pegar o mesmo peso que eu tenho em alguma coisa. É o Gravitron, né? 10 que eu tô morto. Você fez qual? Fechadão? Fechadão, esse é o mesmo que você fez no outro. Agora a gente vai fazer o contato. A gente foi fechando, agora a gente vai abrindo. Tá. Então agora a gente. O segundo e o terceiro. Gente, eu tô melhor, de vamos cara. Fazer mais um fechadão, entendeu? Mais um fechadão, volta e volta. Tá, demorando. Agora ele tá fazendo direito. Agora sim, velho. Tava brincando aqui, mano. Não aguentou. Eu fiz 26. 15. Agora sim. Não, mas você fez 26, velho. 26 ver, é foda. Pra provar a galera. Sim. Esse foi você seu tá marco. Você tá forte, hein, velho. Então, tô com você ou tá comigo? Tá com você. Bom. A gente vai nesse aqui agora, galera. Eu não acredito. Eu ganhei, velho. A Bárbara ganhou, velho. Eu não acredito nisso. Eu quase passei. Eu ganhei com o Mas você ganhou com o... Não, ganhou lindo, pô. E tipo assim, eu no final, essa... E eu achei muito da hora esse, porque ele fica mexendo. Todo, você bate nele. Esse eu achei que é bonoso, cara. Gostei, então bora outro. Solta a bola. Tá preso ali. Será que já acabou? A outra bola não deu? Será que era só uma bola? Ele passa pra frente de novo. Vamos jogar esse daqui, ó. De zumbi. Aquele pinball tava dando certo, não. Tchu-tchu. Dois jogadores, hein? Vai. Simbol com os dois. Simbol. Mais tempo, né? É difícil. Olha lá, tá explicando como que vai. Eu não tenho ideia. Grip, aqui é pra, acho que é pra segurança. Ah, tem que sugar a moedinha. Qual que é a tira e qual que é? Gamei! Eles estão bom. Até que enfim vamos comer. A gente esperou uma hora pra comer, né, Júlio? Uhum. Ou mais. Não, foi mais uma hora e meia. Certinho, pai. Ó, a gente pegou um tiragosto e depois vai vir a comidinha. Mas o que eu queria mostrar pra vocês é essa coca nova. Olha que legal. Coca sem açúcar e tem novo sabor. Parece que eles mudaram a forma da Coca Zero. Além da embalagem, né? Você gostou, né? E tá menos doce. Também gostei. Aí agora vamos ver se eu vou gostar disso aqui, porque nunca comi isso, não. É assim? É feijão e o quê? Uhum. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Acho que não gostei muito, não. Vamos usar os chips, então. Eu pensei que era mais carne. Tem muito gosto de feijão. Eu também pensei que era mais carne. Nu.
cara. Eu não gosto, não. Você tá no meu mexicano. Negócio mesmo é o chips, né? Mas é porque a gente pensou que era mais carne, menos feijão. Só que as carnes é as partículas. E o feijão que é o ovo. Agora eu tô gostando mais do sabor. É porque você falou que pensou no feijão. Mas tipo assim, agora eu não tô comendo pensando que é feijão, entendeu? Uhum. Eu só tô comendo. Isso. Aí é um gosto peculiar. Eu só fazia igual o Jacão. Né? Pega aqui, ó. Vale aqui. Não enrola no dedo. Aí, Masterchef. É uma comida diferenciada. Nem não, é um nacho. É normal mexicano. Mas eu não como feijão assim. Mas você é o Jacan agora. Não, você é o Jacan, você não fez eu até... Eu tô querendo que você faça o Jacan. Você não deu sua opinião. Eu dei, que tava muito peculiar. Isso aqui será que é o quê? Aposto que é tudo com feijão. Só come, velho. Nossa, estraga meu prato. Estraguei meu prato nunca. Só caiu. Qual que você vai pôr? Mesmo. Isso aqui é como chamar aquilo mesmo? Wasabi. Não, acho que é aquele negócio de abacate. Guacamole. É isso aí mesmo, é pra você colocar o... Vamos comer, né, cara? Gente, só falando aqui com vocês. Eu gostei muito disso aqui, ó. Só comi. Nem sei se tem aqui. É taco. Mas muito bom. Vamos? Estamos indo embora. Embora. De São Paulo. Acabamos de comer muito. Não sei se não. Gostei, comida mexicana. E estamos mesmo. O falou que não tinha gostado. No final tava raspando feijão pra comer. É mesmo, tava menos bem. Aí depois já, já tá indo pro hotel pegar as coisas e embora. É, vambora pra casa. Vai ser bom. E comprei vários bombons aqui de Kit Kat. E depois eu vou gravar pra vocês também, né, Vê? Sim. Experimentando todos os sabores. Sim. Vai ser da hora esse vídeo.